Ela manda um beijo pra mãe lá, vamos, acorda aí. Acorda aí. Vamos lá. Vamos pegar de frente aqui de novo. Ó, então, de novo, a placenta aqui, o líquido está normal, né? Vamos mostrar o sexo de novo para essas meninas aqui, mano. Os pezinhos do pecal, o pezinho, né? Os dedinhos. Agora que eu vi. Ó, só na parte dos pezinhos ali, né? Parece que tá cruzado. É, ali tava cruzado mesmo, né? Ó, estica as perninhas aqui pra cima de novo, ó, um pezinho aqui e outra perninha lá, né? Mas como mexe aí, né? Sim. Isso é bom. Olha lá de novo o sexo mostrou lá. Comeu muito chocolate, comadre? Eita! Olha como mexe as coisas. Olha como tá ativa, né? Como tá ativa? Tomara que seja. Olha lá, mostrou de novo. Olha lá. Muito bem. Deu para matar um pouquinho a vontade de ver? Opa.